Meu Deus. Achei caindo. Acho que ela não esperava por essa. Ai, meu olho tá com poeira. Essa tarefa tem muito. Ah, é. Nossa senhora! Os dois trigentes. Tá voltando o gancho, eu acho. Miguel, tá voltando. Eu acho que eu salvo, mano. Nossa. Consegue pegar 9-8, Nuri? Já tô aqui, já. Mano, é 4-1-2,5, mano. Eu vi. Meu Deus. É 4-1-2,5, gente. Tomei, mano. Me achou, mano. Pior que eu caio no quadrigem, velho. Não cai, eu confio na Tatiana. Vim do céu, por que que tu blinkou aqui, mano? Nossa. TH. Não tá infectado, tem que ser M1. Ah. Pera. O que aconteceu, mano? Pera, mano, que foi isso, cara? Por que o Demolisher puxou a linguiça? Nossa, as duas janelas estão fechadas, mano. É foda. Vai tirar esse stack do CVD Bash. Vai ser ali mesmo? Vai ser aqui na partidinha. Você tá onde? Vai pelo outro lado, pelo outro lado. Ih, fiquei exposto. Calma. Tira, Demolisher. Tanca pra mim, Demolisher? Tanca pra mim? Tanco. Pera, eu chego? Mãozinha. Eu chego, Hope. Caralho, Hope zica, mano. Qual? É, sério. Ele tá vindo no cheque? Não sei, mas eu vim clicar. Como é que ele tem a... Eu não lembro o time! Ele tem Tinder esse pai então, hein? Puta. Um tá. Mas eu não consigo chegar na real. Nem sei onde que eu vou. O Vander vale menos. Eu fiquei. Puta merda. Meu Deus! Eu vou pro outro. O outro ficou quanto? Tem head check, Dracarys. Dá pra tirar o Noed? Ah, não, ele voltou pro mim. Ah, o Noed tá aqui do meu lado. Vem. Ah, Vavi. Me diga. Morri. Puta que pariu, velho. Eu vou lá pro portão. Nossa, ele pegou, mano. Nossa, ele vai enganchar no Noed. Problema. Ah, eu que vou ficar, mano. Nossa, Demolisher, ele é instacível. Ele vai vir olhar o Noed, certeza. Ele errou. Ah, o Demolisher não salvou? Ah, caralho, velho. Tem um break? Tenho sim, pra eu confiar. Eu vou embora, se eu sei. Se arrasta. Vem. Eu quero tirar o Noed, pô. Dá pra você tirar? Calma, vou tirar. Aí ele dropa na frente do Noed, assim, engraçado. Ah, ele pegou o Vim, perfeito. Não. Caralho, você não viu ele pegando? Não, porque eu tô cego, amigo. Agora, como é que agora. Eu vou ver? Tô cego. Tá blind, né? Poxa. Aí esse totem é o brinquedinho. Eu vou tentar sair, tá? Eu tenho Star Hill. E eu acho que não sai não, hein? Ele vem em mim, eu tenho Hope, mano. Ele não sai. Tem Star Hill, mano. Dá uma segurada aí. Ok. Dá uma segurada aí, galera. Eu acho que eu consigo... Vande. Aham, tá aí. Dá pra salvar o Vinho, Droga? Eu salvo. A porta tá aberta? Não tá, fudeu. Não. Tá. Eu vou dar de cara com ele, mano. Mano, que Oi, mano, não, que... Pera, que você fez? A porta tá fechada. Você não tava no portão? Não. Ele tá ficando operando aqui do lado do portão, mano. Ixi. Não é melhor me levantar e a gente ir em três, galera? Não dá, eu vim morrendo. Nossa, Dracarys, ele não te viu! Meu Deus! Ah! Não é possível! Tem DH? Ah, você nem foi pegar. Sim, pô, eu tô com. Tururu! Eu comi, né? What? Meu Deus! Demolisher, tenta trocar, mano. Eu te dou Fire People se tu cair. CDBS tacadíssimo, tá?
Se liga, eu vou peitar ela pro DH. Ah, ó, beijei a parede. DH, mãozinha. Agora. Nice. Adam go ult. Por quê? Pertinho. Oh, Tinder. Hitou. Vem, velho. Tô terminando. Termina? Nice, o resto tomou cash. Nice! Inacreditável, cara! Sim, você sim, tem. Vou, não tem pen res. É no set. Ok. Farrell eu dropei, tá? É. Nossa, ele tomou sustinho no... Meu Deus, ele tomou sustinho e deu dash pra trás, mano. Eu abre e tanco. Tem party 3? Não, tem party 3. Não. Tô indo aí ajudar. É, ele vai vir em mim? Eu tenho um pallet aqui. Ah, mano. É, Demogorgon Slug, realmente. Eita, ele. Tomou balançar! Caralho! Mano! Mano, tu precisa ver esse crown stack que eu dei, Dracarys. Eu vi, eu tava de longe. Ele deu dash na minha cabeça! Socorro. Não, veio no meu portão. Eu tenho hope, mano. Tem uma pallet aqui na frente, dá pra levantar o Dracarys. Calma, vou levantar, vou levantar. Tava dando uma olhada aqui se eu vi o... Não tá aqui pra esse lado. Deve tá lá pra mim. Eu olhei pra check ali, só que eu sou meio cego. Eu vou olhar pra cá se tá. Tem um totem branco em cima da main. Então não é, não, é só esse aí que tem na main. Deve tá lá pra... É só esse daí. É, então, não tá aqui não. Eu vou lá pro set procurar esse totem. Eu tô na check spot, esse aqui. Eu não vi onde era o outro portão. Eu não check spot do Xyz. Desse totem. O totem do 7 tá apagado, será que é 8? Deixa o totem, calma aí, vou apagar. Vandy, se você durar muito. Mano, ele tá fazendo a mesma coisa. Me guivou? Meu Deus, o Nash tá ali! O Nash tá aí? Então. Não. Tá. Ah, ele viu. Tá no RT aqui, no RT eu não sei. Ele voltou pro Vand. Check é o que aqui? Check é 3. Eu subo a meia, mano. 3. Nossa, rápido de brutares. Tá abrindo um. Ah, você tira no Edge, né? É 4. Peraí. Eu levanto? Cadê ele? Tá abrindo um, hein, rapaziada. Tá comigo na. Ah, eu vi o portão. Não, eu levanto de boa. Ele desistiu! Vai ficar em mim? Eu vou abrir o portão. Tá voltando. Abriu o portão aqui, mas tá indo pra aí. Peguei de volta, mano. Tá bem. A gente chega. Tem outro porteiro ali. Nossa, calma aí. Ah, trolei, foi mal. Cara, só pegou, nem quis bater em vocês. Será que é aqui? Mano, essa garrafa do demônio. Alguém me cura, Redão, aqui perto do gancho? Ah. Eu não vi que você tava sabotando. Se curem aí. Se ele agressivar em vocês, eu salvo. Tá. Relaxa, eu dou Kobe. Se você quiser resistar no portão também, pra só. Ah, tá aqui do lado. Se ele vir, você salva. Pode ser save the best, mano. Cara do palhaço. O que ele tá fazendo? Isso, eu ia falar pra você passar atrás não, dele. Não, não, é que eu fiquei com medo dele virar na hora, né? Tamo chegando aí. O apoio tá chegando, ó. Toma hit aí, careca. Toma aqui, tô aqui. Talvez. Ixi, Maria. Pouco meu. Passou, galera. Passou, bicho, passou. Dá pra ir pro outro? Eu chego. É, eu te tenho qualquer coisa. Não pega, palhaço, tem o rope, mano. Me cura aqui, Henrique. Page fica, rapaziada. Não, não fala isso não, velho. Sai os dois? Sim. Sai. Nice.